acredito. You don't know. Thank you.
Basta tudo full. O Tiburcio, trai a sniper. You don't wait, get on, boy, com dinheiro. Leves uma snipe de ida na boca. Me perco pela tua. Gosto de arroz de mim. Oh,
Me não vai, mano. Vai ver muito bom. Ok. Tchau, mano. Sai do chão. Oh. Passei o isotônico. Opa! Eu passei o isotônico. Ah, sou eu aqui, sou eu.
Pronto, sou pro player. Calma, deve do povo. Meu Deus, cacete, percebe-se. Jogo, pronto. Joguei melhor. Mais duro. Este é o Homem-Aranha. Ui, as kills para o fim. Aí, para o olho. Menos coisa, menos coisa, menos coisa, menos coisa.